Senhor, senhor presidente, muito obrigado. Presidente Arnaldo Melo, caros colegas deputados presentes em plenário, hoje, graças a Deus, aí tivemos uma presença importante. O plenário ainda continua com muitos amigos, colegas deputados e deputadas, representando as suas bases, suas regiões. Senhor presidente, eu ocupo essa tribuna nesta manhã apenas para tratar de um assunto que julgo de interesse público, em especial daquelas comunidades, Porção de Pedras, Esperantinópolis, Igarapé do Meio, São Bernardo, aquela região inteira ali, São Roberto, porque ali nós somos cortados pela MA-012, que chega até a BR-226, lá próximo, muito próximo da cidade de Barra do Corda. Mas existe um trecho na MA-012 que, devido às chuvas frequentes e intensas deste ano, estragou muito mais do que o previsto, que é exatamente entre o Cariri, ali em Porção de Pedras, até a cidade de Esperantinópolis. Eu estive com o prefeito Aluizinho do posto, prefeito de Esperantinópolis, muito preocupado, porque está realmente havendo uma operação tapa-buraco naquele trecho, são mais ou menos 30 quilômetros, mas que está pior, em torno de 18, 20 quilômetros, mas, na realidade, os 30 quilômetros precisam de uma atenção especial. E o que nós percebemos é que apenas a operação tapa-buraco não vai resolver devido tantas operações tapa-buracos ali naquela estrada. E nós queremos pedir aqui ao seu secretário, doutor Aparício, ao governador Brandão, que dê uma atenção especial ao povo daquela região, naquele corredor, né, que liga ali Pedreiras, vai sempre de Pedreiras, Lima Campo, primeiro, depois Pedreiras, a 226, passando ali para o Esperantinópolis, São Roberto, São Raimundo, Doca Bezerra, chegando à Barra do Corda. É uma opção ali de trânsito importante, e nós temos exatamente esse trecho pequeno, relativamente pequeno, em torno de 20, 30 quilômetros, que precisa de uma atenção especial. E eu conversei pessoalmente com o senhor secretário da Infraestrutura do Estado, o doutor Aparício Bandeira, expliquei essa questão depois que o prefeito Aluizinho de Esperantinópolis me procurou, me buscando uma solução nesse sentido, e eu quero aqui fazer esse apelo ao governador Brandão, no sentido de que possamos fazer uma recuperação, não só uma operação tapa-buraco naquele trecho, porque é muito importante para o povo daquela região, uma região densamente povoada, uma região de grande importância para o Maranhão também. E eu quero ver a nossa Esperantinópolis, a nossa Porção de Pedras, e São Bernardo, Igarapé do Meio, enfim, Igarapé Grande, ali Pedreiras, Trizidela, aquela Lima Campos, aquela região sendo interligada com as BRs e, portanto, interligadas com o resto do Brasil. Então, senhor presidente, era esse o meu apelo, né, que é um pedido ali, não só do prefeito, mas da sociedade de Esperantinópolis, da sociedade também de Porção de Pedras, que nós possamos dar uma atenção especial. Eu tenho absoluta certeza que, assim como fui muito bem recebido pelo doutor Aparício Bandeira na Cifra, eu também tenho certeza que o governador Brandão receberá essa proposta, esse requerimento, essa indicação que estamos fazendo aqui nessa casa. É uma indicação verbal, mas será por escrito já na próxima sessão. Ainda hoje entraremos com essa indicação aqui na casa. Será muito bem recebida pelo governador Brandão, que tem se preocupado já com as nossas MAs, com as MAs todo ano. Aliás, não só com as MAs. Eu tive a oportunidade de fazer uma visita a São Pedro Água Branca, onde houve várias inaugurações, obras do Estado, obras dos municípios, ali com a prefeita Marília em São Pedro Água Branca, e nesse transcurso, nós ali no avião conversamos muito, e ela, a sua preocupação com a saúde, a sua preocupação com a educação e com a infraestrutura, né, com a continuidade dos restaurantes populares também, com as policlínicas, com a saúde de uma maneira geral, e em especial também ele está consciente, absolutamente consciente, das chuvas fortes que caíram sobre o nosso Maranhão neste ano e que estragou
demais as nossas vicinais nos municípios e as nossas MAs no estado do Maranhão. Então, era esse o nosso registro. Contamos exatamente com o apoio do governador Brandão para a solução desse problema da MA 012. Muito obrigado, senhor presidente, pela participação.